senhores e senhoras vereadores, todo mundo que está hoje aqui na Câmara Municipal, boa tarde. Infelizmente, me sobraram menos de 3 minutos para falar por conta do horário da sessão. Então, eu quero priorizar o que é mais importante. O povo está nas ruas porque o povo não aceita mais viver em uma das sociedades mais desiguais de todo o planeta. Na Turquia, o estopim foi a luta para preservar uma praça. No Rio de Janeiro, no Brasil, o estopim foi a luta contra o aumento das passagens. E o poder público precisa entender que nós estamos perto de uma crise de legitimidade, com a população não acreditando mais nos partidos políticos que se revezaram no poder depois da ditadura militar. Hoje, o poder público tem 2 caminhos a seguir: escutar a voz das ruas ou reprimir os movimentos. E é muito grave que desde quinta-feira o governador do Rio de Janeiro tenha optado pela repressão brutal e sistemática aos manifestantes. Eu faço aqui uma advertência aos meus colegas e à mídia. Nós estamos no tempo dos únicos. Não adianta nada a Rede Globo colocar um helicóptero em cima da Assembleia Legislativa e dizer que vândalos estavam quebrando a Assembleia Legislativa, para 5 minutos depois ela ser desmentida com imagens do YouTube da população cantando o hino nacional e o tempo da mentira e da manipulação fácil já passou. Ou nós respeitamos a verdade que acontece nas ruas, ou vamos todos para a vala do descrédito, vamos todos para a vala daqueles que vão perder o respeito da população. Eu faço um chamado a toda a sociedade carioca e a imprensa que pare a violência do governador Sérgio Cabral. Ontem, em resposta a uma manifestação de moradores da Maré, a polícia invadiu a